E depois da apuração, o governador eleito Robson Faria, do PSD, junto com correligionários e eleitores, foram às ruas de Natal comemorar o resultado. Eles saíram em carreata. Foi em uma carreata que o governador eleito comemorou a vitória. Ao lado da senadora eleita Fátima, agradeceu aos eleitores que fizeram vencer disputa acirrada contra o candidato Henrique Alves, do PMDB. Foram 54,42% dos votos. Agora o sentimento de organizar, montar aqui de transição, tomar conhecimento da situação do Estado, preparar os projetos de planejamento. Começar a trabalhar. Entre as prioridades para o governo, a partir de 2015, o eleitor elegeu a saúde e segurança. No Rio Grande do Norte nós temos muita coisa para melhorar, mas eu acredito que a segurança pública deva ser olhada com prioridade pelo novo governante. O eleitor do Rio Grande do Norte também comemorou a reeleição da presidente Dilma Rousseff, que no estado obteve quase 70% dos votos. O eleitor destacou os programas sociais do governo federal como motivo para a reeleição da presidente. Eu espero que ela dê continuidade às políticas de avanço ao ProUni, ao Ciências Sem Fronteiras, ao Mais Cultura,